Governador Valadares recebeu nesta sexta a visita da delegada-geral Letícia Reis, a chefe de Polícia Civil no Estado. Foi às instalações do 8º Departamento da instituição. A delegada-geral da Polícia Civil de Minas Gerais, Letícia Gamboge Reis, acompanhada de autoridades locais, visitou os 5 prédios da instituição, onde funciona todas as unidades da Polícia Civil em Governador Valadares. As obras da construção do complexo de segurança no bairro Floresta foi a última parte do cronograma de visitas iniciado nesta quinta-feira. É o que a gente tem buscado é a melhoria das infraestruturas logísticas, né, aquisição também de mecanismos de tecnologia para investigação criminal. Né, estamos na fase de capacitação de novos servidores policiais, né, então muito em breve vai haver um aporte de efetivo aqui na área, no 8º Departamento, para que se fortaleça a segurança pública aqui na região do leste de Minas. Detalhes do projeto e execução da obra, que começou em abril de 2022, foram apresentados. O complexo ocupa uma área de 5 mil metros quadrados e está orçado em 5 milhões de reais. O delegado-geral da Polícia Civil de Governador Valadares, Vinícius Sampaio, explicou que a estrutura deve ser concluída em alguns meses e concentrará em um mesmo espaço vários serviços importantes prestados pela instituição. A nossa expectativa é que nos próximos meses possamos concluir esta primeira etapa. Aqui nesta primeira etapa, nós teremos a parte de plantão, o plantão que hoje funciona lá na Israel Pinheiro, no bairro de Lourdes, será trazido para aqui. E também, já que já tem o IML, a parte de perícia médico-legal, e também a parte de perícia oficial será realizado aqui nesse espaço. Ou seja, a parte do primeiro atendimento, o atendimento no plantão, será concentrado neste espaço. Isso vai melhorar a logística, isso vai melhorar o atendimento à população, diminuir o deslocamento de pessoas, os policiais também, e as pessoas que foram presas e autuadas pela Polícia Civil serão, depois de periciadas, encaminhadas ao SERESP, local que está aqui muito próximo, inclusive, desta edificação. De Governador Valadares, a comitiva segue em visita para outras cidades da região. Nós temos a previsão para Teoflotone, né, que é para a próxima semana, vamos visitar Teoflotone, Nanuque, né, e temos feito visita a todos os departamentos. Temos 19 departamentos territoriais, 8 departamentos especializados, né, então o nosso objetivo é realmente replicar as diretrizes, né, estratégicas, operacionais da Polícia Civil, de maneira a termos uma maior efetividade da investigação e melhores entregas do serviço de polícia judiciária para os mineiros.